che si demora di fazer sua decisão. A porta lá no céu está aberta pra você. Enquanto vai pensando e o tempo vai passar, vem agora entrar. Ele chama o pecador, pois Jesus nos céus está intercedendo por você. E quando ele fechar a porta, ninguém vai poder entrar. Vem agora entrar. A graça ainda existe, pois Jesus no santuário está esperando por você. E quando ele fechar a porta, ninguém vai poder entrar. Se não puder agora entrar, Jesus te chama, vem entrar. Jesus te chama.